Se inscreva no canal, dê um like, compartilhe. Irmãos e irmãs, aqui fala o Dr. Ray. Obrigado por assistir nosso YouTube. Gente, hoje eu queria falar um pouquinho sobre abdominal. A chave aqui dá os 60, acho que é 60, pronto? Você quer, não é o 60. Então, gente, hoje vou ensinar super eficiente exercício abdominal. Você pode fazer em 3 minutos. 3 minutos. Então, vamos fazer abdominal? Presta atenção, porque eu sou cirurgião. Começa de novo, começa de novo. 1, 2, 3. Cirurgião super ocupado, tem 37 quilos de todo mundo. Pai, televisão. Então, gente, eu vou mostrar a eficiência do abdominal, ok? Olha que rápido. Começa assim, ó. Isso aqui também ajuda o chute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. É assim que eu tenho que jogar a perna para baixo como chute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já terminou um terço. Segundo. Tudo é 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 60, 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meio de lado. 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 1, 2, 4, 5, 6, 9, 10, 1, 2, 4, 5, 9, 10, 10, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por quê? O músculo, a barriga tem 4 músculos. Ah, o rectus, né? Mas eu tô falando do lado. Então tem o oblíquo externo, o oblíquo interno e o transverso. Abdômenes, né? Então nós queremos também mudar a posição rapidinho, ok? Agora o outro lado. E é 50 também. Então, pode ser 100, 100, então, é 300 abdominais por dia, tem que ir rápido, sem break. Quanto mais rápido o movimento, mais fibras brancas, mais grosso fica. Quanto mais lento, mais fibras vermelhas, mais fininho fica. Então você escolhe, você quer um pouquinho mais aquelas gominhas da barriga, então um pouquinho mais rápido, peso, resistência. Ok, agora. Nossa. Eu termino com esse peso aqui. E é 50 também. O meu workout todo dia é 25 minutos. Máximo. Todos os dias desde domingo. Vamos descansar um dia. Fala com o médico e pessoa religiosa. Diz a Deus e descansa. Eu já falei muitas vezes, quando era cirurgião de trauma, a maioria dos acidentes acontece domingo. Diz a Deus. Cuidado. Se inscreva no canal, dê um like. Compartilhe.